Mega Sena, que vai sortear nessa quarta-feira o maior prêmio da história, 200 milhões de reais. Essa fortuna que faz muita gente sonhar. Afinal, quem que não quer ser um novo milionário, hein? A Cláudia Ramos também fez a fezinha. É zero que não acaba mais. Nem conheço tanto zero. São 200 milhões de reais. Dinheiro pra fazer rir à toa, né não, seu Clésio? Dá pra fazer muita coisa, né? E como dá? Com essa bolada dá pra comprar 2 mansões iguais à da modelo Gisele Bündchen em Los Angeles, uma ilha nas Bahamas, uma Ferrari modelo de competição e ainda sobram uns 4 milhões de troco. Para ganhar, as pessoas contam com a sorte e com aqueles números especiais. Data de casamento, quem sabe não vai ser daqui que vai sair a comemoração dos 33 anos de casada, né? É o mesmo número que eu já jogo há anos, os mesmos números. Eu já acertei uma vez a quadra. Segundo os matemáticos, a chance de uma pessoa ganhar a Mega Sena com uma aposta simples, com 6 números, é de 1 em 50 milhões. Por isso, olha, já fiz 3 jogos de 7 números, a esperança de virar a próxima milionária. Eu e todas essas pessoas aqui nesta fila, e nesta outra, e em tantas pelos 4 cantos do país, todos sonhando com o que fazer com tantos zeros a mais na conta corrente. Ainda mais eu que tenho mais de 10 filhos. Vai ter que ajudar aí, muito. Tem que ajudar muito, né? Quer dizer, agora vai vir na hora certa, né? Carrinho, melhorzinho, tem que fazer uma graça aí. Bom, o Daniel Penafim já me prometeu, se ele ganhar, vai me dar um carro, 0 quilômetros. Ô Daniel, agora só me conta a sua estratégia de jogo. Você normalmente é aquele que aposta sempre nos mesmos números, pede pro seu filho apostar para você para dar mais sorte. O que que você faz, hein? Olha, eu jogo em casa lotérica de lugar rico da cidade, porque dinheiro atrai dinheiro. Então, você tem que jogar em casa lotérica, sabe qual é? Lá da Zona Sul, lá da Barra, que dinheiro atrai dinheiro. Eu costumo jogar ali aniversário de um, aniversário de outro, mas dessa vez eu vou fazer uma estratégia inovadora. Eu vou jogar números completamente desconhecidos, números aleatórios. E como diria o poeta, agora vai, minha amiga, agora vai. Bom, enquanto você está trabalhando ainda, não ganhou na Mega Sena, não está milionário, aproveite e dê para a gente a previsão do tempo. Como é que fica a previsão para hoje, hein, Dani? Liane, previsão é de céu nublado a encoberto, com possibilidade de pancadas de chuva em áreas isoladas. Logo mais, a partir do fim da tarde e do início da noite. Temperatura nesse momento é amena na cidade, temperatura agradável aqui na região do Maracanã. Não está frio, mas também não está calor. Deixa eu chamar logo aqui o rapaz que vai ficar no meu lugar a partir de amanhã, o meu substituto, porque eu vou ganhar a Mega Sena, e a partir de amanhã, né, da Paraíba para o mundo, o repórter João Paulo de Lima, que é nosso auxiliar de reportagem. A partir de amanhã ele fica no meu lugar. Então amanhã, João, você já informa aqui a mínima e a máxima de hoje. Pode treinar. Temperatura mínima de hoje é de quanto? É de 21 graus, a máxima é de 28. Então fala, eu, João Paulo de Lima, para o SBT Rio amanhã. Eu, João Paulo de Lima, para o SBT Rio amanhã. Amanhã eu estou aí com vocês. Tá certo, aí, João pronto. Paulo de Lima, nosso galã das manhãs, veio lá do Nordeste para embelezar o Rio de Janeiro. Obrigada para vocês dois, gente.